Olá, amigos Grandes Ideias. Programa Sempre Amigos, hoje aqui na cobertura do lançamento da campanha de Natal do CDL da cidade de São Leopoldo. Ao meu lado, o presidente Olinto Menegon, ele que já está iniciando um novo mandato agora, já está por um período aí prestando um serviço à entidade e novamente vai estar prestando um bom serviço na sequência. Hoje eu gostaria de saber do presidente, ele falou sobre a campanha de Natal, mas eu gostaria que ele especificasse para os nossos telespectadores quais são os benefícios, quais são as vantagens e como a pessoa pode, o consumidor pode fazer para participar da campanha de Natal do CDL da cidade de São Leopoldo, Olinto. Boa noite, Adriano. Boa noite aos ouvintes, telespectadores da TV Grandes Ideias. Nós queremos agradecer em primeiro lugar a cobertura desse evento pelo nosso parceiro Adriano e falar um pouquinho da nossa campanha, que ela é uma campanha específica ao fomento do comércio local. Campanha essa que também vem de encontro ao desejo do consumidor, que é de fazer suas boas compras, ter um excelente atendimento ao comércio e ainda participar dos prêmios da campanha. Nós esse ano estaremos distribuindo 50 prêmios. Desses 50 prêmios são 50 viagens ao Mundo Encantado do Beto Carreiro World, aonde que realmente é o sonho de muitas pessoas. E eu digo assim, ó, são 50 prêmios. Não é um prêmio, são 50. São 50 pessoas, são 50 consumidores da cidade de São Leopoldo que vão participar. E para isso a gente pede que realmente o nosso consumidor continue prestigiando, continue fazendo as suas compras aqui na cidade, exigindo o seu cupom nas lojas conveniadas da CDL e dizer que a nossa campanha inicia hoje, encerra-se no dia 10 de janeiro, sorteio dia 15 de janeiro, entrega dos prêmios dia 24. Possivelmente, um dos nossos consumidores que frequentam as lojas conveniadas de São Leopoldo serão os ganhadores. E para nós é uma grande alegria, cada edição do Natal Show da CDL, ficamos muito felizes no momento da sua entrega, porque nós vimos que são pessoas que realmente efetuam suas compras no comércio local, são pessoas realmente que vibram quando chega a época do Natal para participarem das campanhas de Natal. Esses são os consumidores. E o nosso lojista, na contrapartida, também vibra, porque nós temos uma campanha local, uma campanha de fomento ao comércio, uma campanha que é onde, no momento de crise que o país atravessa, a gente vai driblar essa crise, a gente vai fazer, a partir do mês de novembro e dezembro, datas marcantes para o comércio, nós vamos fazer realmente crescer o índice, o percentual de vendas em relação ao ano passado. Nós já vimos os pequenos movimentos de incremento ao comércio e agora, com o advento da campanha, sem dúvida alguma, essa campanha aí irá alcançar os patamares aonde que nós realmente, todo final de ano, chegamos. Eu há pouco comentava, inclusive no lançamento, nós já temos lojistas com um imenso número de cupons comprados, milhares de cupons comprados, acreditando sim na campanha, fazendo valer que realmente vale a pena investir no comércio da cidade, que vale a pena investir no consumidor de São Leopoldo. E estão todos convidados, nós queremos que a partir de segunda-feira os cupons estarão já nas lojas e nós queremos ver o nosso consumidor chegar no balcão de vendas e dizer assim, ó, eu ouvi o comentário de que está em campanha a cidade de São Leopoldo. Isso está em campanha, nós estamos dando prêmio para todos os compradores. Não tem limite de vendas, é à vontade, comprou, ganhou. Então assim, ó, nós queremos sim fazer com que essa campanha seja a mais bela de todas as campanhas, que nós superamos no número de cupons distribuídos na cidade. E para isso nós precisamos da ajuda do lojista, em contrapartida também ajuda do consumidor para realmente efetuar suas compras no comércio da cidade. Muito obrigado, Adriana. Assim, ó, a CDL de São Leopoldo agradece demais a participação de vocês e a cobertura que vocês nos deram na noite de hoje. Isso também, com certeza, vai ajudar a chegar em algumas pessoas que realmente estão procurando
um local para efetuar as suas compras de Natal. E esse local é no comércio de São Leopoldo. Olito, nós sabemos que 2018 é um ano ímpar, um ano diferente. E nós sabemos que novembro, dezembro, principalmente o mês de dezembro, é um mês especial, onde as pessoas estão mais voltadas para Deus, estão mais voltadas para Cristo. E eu gostei que você, como presidente, eu sei que você tem uma pessoa que tem uma influência realmente muito grande, principalmente na classe empresarial, lojista, mas que você deixasse uma mensagem de otimismo. O ano está terminando, praticamente menos de 60 dias. Mas nós temos todo o ano 2018 aí para as pessoas estarem desfrutando e vivendo. Eu gostaria que você deixasse uma mensagem então para os nossos telespectadores. Adriano, eu posso dizer o seguinte, quem planta o bem, colhe o bem. E eu acredito que nós, empresários que lutamos todos os dias, nós acordamos muitas vezes, tem alguns empresários que já acordam desmotivados de manhã, mas nós precisamos levantar com força para atuar no nosso dia a dia. Nós prestamos o bem, nós trabalhamos pelo social, inclusive é uma das nossas metas aqui na nossa entidade empresarial, é também dar foco e dar visão ao lado social. Sentimos-nos sensibilizados nessa época, porque é uma época de muita emoção. E também a mensagem que nós deixamos assim, ó, esse mal todo vai acabar, o país passa por um momento muito difícil e a nossa esperança é muito grande de que cada dia que passa está se aproximando para que nós possamos resolver todo esse problema, aonde que o bem supere o mal e que nós viva a nossa, dentro da nossa filosofia de vida, prestando o bem, tanto do lado social quanto do nosso lado profissional, nós continuamos à frente com otimismo e com força dentro desse ano de 2018. Muito obrigado. Programa Sempre Amigos, hoje fazendo a cobertura exclusiva aqui desse lançamento da CDL de São Leopoldo. Adriano Oliveira em ação. Sempre amigos, sempre amigos. Amigos pra valer. Amigos do peito, sempre amigos.